Quero treinar bastante com a R3 agora, voltar a aprender a andar com a R3 de novo. Faz 2 anos já que tem essa categoria no World Superbike, então desde sempre acompanhei todas as corridas, então sabe que o nível é muito alto. Conto com a torcida de vocês. Espero representar o Brasil e dar o máximo, e acho que é isso. Faz 2 anos a gente vem investindo bastante na Copa R3 e um dos objetivos da Copa R3, da Yamalube R3 Cup, é justamente fomentar novos talentos aqui no Brasil. E o Tom é fruto disso, né? O Tom foi campeão 2 vezes na R3 Cup, foi campeão agora na 600 com a R6, então nada mais natural do que ele competir agora no cenário mundial no World Superbike.